Felipe. E eu sou a professora Luana. Estamos aqui para a nossa aula de música. Hoje a gente vai aprender um assunto que eu acho que vocês não conhecem. O que será? É uma coisa chamada timbre. Você aí, você mesmo, sabe o que é o timbre? Será que é de comer? Ah, se for eu quero, uma fome. Mas não é de comer, infelizmente não é. Olha só, vocês estão vendo que a minha voz é um pouco mais grossa? E a minha um pouco mais fininha. É diferente, não é? A minha voz da professora. Por exemplo, eu estou aqui com um instrumento musical, olha só o som dele. A professora está com outro instrumento musical, olha o som. Agora, pergunto para vocês. O som desse instrumento é igual ao som desse outro instrumento? Eu ouvi? Ah, eu ouvi eles falando que é diferente. Diferente. Diferente, é isso mesmo. Então isso é um timbre, é a diferença de som da minha voz para a professora Luana, do meu instrumento. Para o meu instrumento. E assim vai. A sua voz não é igual à voz do seu amiguinho, a voz do papai não é igual à voz da mamãe. Só que agora, a gente vai cantar uma música que a gente vai usar na nossa atividade. A música diz assim, ó. Olá, amiguinho, como vai? Olá, amiguinho, como vai? Faremos o possível para sermos bons amigos. Olá, amiguinho, como vai? Em alguns momentos, usamos a flauta e em outros momentos, usamos o violão, instrumentos diferentes, né? Agora, você aí que está aí, você mesmo, vai nos acompanhar usando um instrumento que eu acho que você tem na sua casa. Sabe que tem? Eu acho que tem. Tem, não tem? Tem. O instrumento vai ser esse daqui, ó. Vai ser o meu corpo, o seu corpo. A gente vai usar duas partes do corpo humano para tocar esse instrumento. A mão, batendo a palma, e o pé, a gente vai usar o pé para acompanhar a música. Vamos lá? É a mesma música, ó. Olá, amiguinho, como vai? Você bate duas palmas. Na próxima você bate o pé. Olá, amiguinho, como vai? Faremos o possível para sermos bons amigos. Olá, amiguinho, como vai? E na última você bate a mão. E depois, o pé. Vamos à música completa agora? Sem eu falar, me interromper? Vamos. Olá, amiguinho, como vai? Olá, amiguinho, como vai? Faremos o possível para sermos bons amigos. Olá, amiguinho, como vai? Muito bem. Espero que vocês tenham se divertido muito. Vamos fazer um pouquinho mais rápido? Vamos. Quero ver. Papai, mamãe, vovó, vovô, titio, titia, cachorro. Será que o cachorro consegue? Eu acho que só tentando pra saber. É, mas se você não conseguir, você canta pra ele se divertir. Tá bem? Então por hoje ficamos por aqui. Fiquem com a nossa despedida. Beijão e até a próxima aula. É.